Oi, filho. Você quer me matar, né? Eu fico me eu vou dar em casa no final. Eu estou direto aqui do rincão do meu Senhor, vou representar a Cristo. E passeando aqui no meio da galera, muito animado. Olha quem eu encontrei. Um da comunidade de Canção Nova e a Deia, sua esposa. Eles também estão aqui.